Oi, amigos, oi, família, tudo bem com vocês? Espero que esteja tudo bem. Hoje eu vou mostrar algumas comprinhas de mercado que eu sei que vocês amam e que vocês estavam sentindo falta, né? Hoje eu não consegui filmar lá dentro porque eu tava com muita falta de ar, gente. Ficar de máscara pra mim tá sendo a treva. Mas eu prometo que até o final desse vídeo eu vou ir no mercado de novo e daí eu filmo um pouquinho lá dentro pra vocês, tá bom? Vou mostrar agora as coisinhas que eu comprei. Hoje eu fui no Mega Donk. Pra quem não sabe, inaugurou um Mega Donk em frente à minha casa, gente. Olha que belezinha. Então vou mostrar pra vocês algumas coisinhas que eu comprei lá hoje. Gente, essas foram as comprinhas. Eu já vou falar o valor para vocês antes que eu me esqueça. Foi isso aqui, ó, 5.481, que dá aproximadamente R$ 270, tá? Vou começar aqui pelos produtos de limpeza. Comprei esse daqui, que é. Eu coloco na máquina para bater junto com as roupas coloridas, ajuda a limpar um pouco. Esse daqui para tirar sujeira, né? Tem o vermelho dele, que se eu não me engano é para tirar sangue, mas quando eu não acho esse aqui, eu pego o vermelho e também funciona, tá? Para tirar a sujeirinha que cai na roupa e afins, ele também funciona, é muito bom. Sabão, comprei esse daqui. Esse aqui eu acho que é novo, não tinha visto desse daqui, eu comprei para testar. O cheirinho dele é bem gostosinho também. E essa embalagem vem 39 dessa bolinha aqui, ó. Ela geralmente é o sabão, amaciante e alvejante, algo desse tipo. Aí de amaciante eu peguei esse daqui, que eu gosto bastante. Amaciante eu tenho que ficar assim trocando, porque senão eu, se eu acostumo com cheiro, aí parece que depois eu não sinto mais o cheiro dele, sabe? Aí eu peguei esse daqui, e eu gosto de amaciante com cheiro doce também. Aqueles com cheiro de fruta, pra mim não dá certo, porque não sei, o cheiro não gosto. Aí comprei cotonete. O Ítalo gosta só desse preto aqui, ó. Então eu peguei o preto pra ele e o branquinho pra nós. Comprei esse daqui de colar na privada. Gente, não sei se esse aqui presta. Ele tava 98 ienes. Então, eu comprei para testar também, porque o outro que eu compro, ele é bem caro. Então, vamos testar, né? Aí, eu comprei dois. Opa! Um pro banheiro de cima e um pro banheiro de baixo. Depois, eu conto pra vocês se foi bom. Deixa aqui na legenda. Peguei dois Chucky, que é um achocolatado, que ele lembra o Toddynho, sabe? Mas esse aqui acho que vem da Filipinas, se eu não me engano. Uma delícia. Dois sacos de prestígio. Isso aqui é novidade. Isso aqui não tava tendo aqui, não. Chegou agora. Peguei duas bolachas wafer. Marilã. Luiz que gosta disso aqui. A Laysa come às vezes, mas quem gosta mesmo é o Luiz. Dois salgadinhos desse troféu. Gente, tudo isso tem nesse mercado que eu falei pra vocês, que abriu agora o Mega Donk. Peguei o de bacon e o de carne seca. Ele é bem gostosinho, né? Outra coisa que tava lá na parte dos produtos brasileiros e que eu amo, toda vez que eu vou lá eu pego, suspiro. Aí hoje eu comprei também um chazinho de gengibre com limão. Esse aqui eu não conheço, nunca tomei, não sei se é bom, vai ser a primeira vez. Depois eu conto para vocês também. Livre de cafeína. E o cappuccino que eu sempre mostro para vocês que eu amo, esse aqui, ó. Agora eu já falei até lá no meu Instagram, eu gosto, gente, eu coloco um sachêzinho desse aqui e cadê? Cadê meu café de coco? Ai, tá aqui, ó. E uma colherzinha desse café aqui, ó. Esse café de coco eu comprei no Congelados. No pessoal chama de Congelados, o Guillaume Supa, né? Aqui onde eu moro chama Ébori, mas é da mesma rede. Ele tem o de coco e tem o de baunilha. Aí eu gosto de misturar, sabe? Eu coloco um sachê desse e uma colher desse. Aí fica tão bom. Foi isso, gente, que eu comprei hoje. Vocês vão me perdoar, mas não vai ser nesse vídeo que vocês vão andar lá dentro do mercado, gente. Eu esqueci de gravar de novo.
Mas sabe o que é? Os mercados estão muito cheios quando eu vou, sabe? Aí eu fico com vergonha de gravar. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Comprei essa máscara aqui pra Liza. Eu vou deixar no carro. Hoje eu precisei, não tinha. E aí eu comprei pra deixar no carro. Não sei nem porque eu trouxe aqui pra dentro de casa. Enfim. Comprei dois pães desse aqui, ó. Ele lembra o pão francês, só que mais assim... É como se fosse o pão francês já com margarina. É mais ou menos isso. Aí comprei dois pra eu e o Ítalo tomar café agora. Comprei um desse daqui pro Luiz tomar café. Isso aqui é com carne de porco empanado, gente. Isso é muito comum aqui no Japão, vocês acreditam? Inclusive tem lanche assim de macarrão, de yakisoba. Aqui no Japão isso é bem, bem comum, né? Uma coquinha. Comprei duas carninhas. E comprei... Como funciona esse? Carne moída, porque eu quero fazer lasanha. Vamos ver quanto tá o preço da carne moída? Daí vocês falam pra mim quanto que tá aí no Brasil. Não vou nem perguntar se tá caro ou tá barato, porque, né? Sempre alguém fala, ah, mas o salário é diferente. Sim, gente, mas eu sempre falo preço pra vocês terem uma noção, né? Bom, esse daqui, em 527 gramas, eu paguei 728 ienes. Vou colocar o valor em reais pra vocês aqui na tela. Dessa bandejinha aqui de carne moída. Aí depois vocês me falam quanto que tá aí. Comprei uva. Tomate. Alface. Olha, eu sou bem preguiçosa pra fazer salada. E eu amo salada. Comer pra mim sem salada parece que tá faltando alguma coisa. Então isso aqui, assim, é tudo pra mim, entendeu? Que já vem tudo picado, lavado, prontinho. Você só tempera? Tudo pra mim. Comprei esse chocolate aqui pra experimentar, ó, de cookies. Tem um desse daqui com a embalagem verde de coco, que ele é maravilhoso, gente. Muito, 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 muito bom. Só que eu não tô achando mais dele. Aí eu só vi esse daqui, vou pegar pra experimentar. Tomara que seja tão bom quanto. O café de coco. Esse aqui eu já mostrei pra vocês lá nos stories. Eu misturo esse cappuccino aqui. Eu coloco um envelope desse e uma colherzinha desse café de coco aqui. Tudo pra mim também. Gente, maravilhoso, maravilhoso. É no mercado no congelado, pra quem mora aqui no Japão, tá? Inclusive, o meu outro tá aqui, ó, pra mostrar pra vocês. Tá acabando, por isso que eu já comprei um novo. Ele é muito, muito bom. Comprei molho de tomate, 2. A massa pra lasanha. Eu tô com muita vontade de comer lasanha, vocês não estão entendendo. Aí eu comprei um pacotão de mexerica. Ui, quase derrubei a cesta. E um pacotão de frango. Vamos ver o preço do frango também? Essa bandejinha aqui de coxinha de frango, ó. Tem 900 gramas, 900, comenta aí pra mim também, 427 ienes, eu achei que tava bem barato, por isso que eu peguei. Só que é engraçado, porque quando a gente pega carne no mercado, lá no mercado ela tem uma cor, na casa da gente ela tem outra, vocês já repararam isso? Fico boladona com essas coisas, eu, hein? Bom, mas enfim, gente, é isso. No próximo vídeo que eu gravar de comprinhas de mercado, prometo que eu vou me esforçar pra levar vocês lá dentro do mercado, porque eu sei que vocês gostam, não gostam só de ver as comprinhas, vocês gostam de fazer a tour lá comigo, né? E eu vou ver se eu levo o Luiz junto também. Fazer isso sozinha é muito difícil. Você gravar, filmar, gravar e filmar é a mesma coisa, né? Você filmar e fazer as compras tudo sozinha é muito difícil. Então eu vou ver se eu levo o Luiz comigo, sei lá, gente, vou dar um jeito, mas no próximo vídeo vocês vão comigo, entendeu? E é isso, um grande beijo, fiquem com Deus, até o próximo vídeo, tchau! Quem puder, por favor, deixa seu like, compartilha o vídeo, gente, me ajuda bastante, eu tô me esforçando, quero muito ficar de boaça aqui com vocês, então por favor, compartilha o vídeo pra me ajudar, um beijo, fica com Deus, tchau!